Meu rei. Minha rainha, bem, posso te ajudar? Só vim ver se você estava precisando de alguma coisa. Talvez eu possa te ajudar depois de um dia cansativo. O que seria de mim sem você, minha bela Damaspe? Como eu acho lindo esse nome que você me deu. Damaspe é só para os outros. Para mim, você sempre será minha Ariana. Por hoje é só, Neemias. Bom descanso. Pra vocês também. Confirmei, Artemisia. Uhum. A carta era da Esther. Xerxes ainda vive. Não é possível. Oh. Pelo visto, está tudo pronto. Só faltava se despedir de você mesmo. Mas não se preocupe. Deus está no controle de tudo, meu amigo. Tá. O rei permitiu que eu fosse com vocês para avaliar a cidade. Se é assim, então vamos. Já está tudo pronto. Vamos. Cidade linda. É, mas é só isso que ela tem mesmo. Beleza. Não se deixe iludir com as aparências, meu amor. Mas o que significa isso? Esdras. Calma. Não é melhor a gente não, ir. Não, não, não. Esdras, por favor. Deus é com a gente. Desgraçado! Não precisa se preocupar. Estão a salvo. Neemias me contou. Acabou, Esdras. Meu pai. Pede perdão pra ele em meu nome. Diz que eu sinto muito. Por tudo. Não se preocupe. Assim farei, meu rei. Obrigado por hoje, pai. Obrigado você, meu filho. E agora? Quais são suas ordens, meu rei?
Agora você assume o comando do exército. Comece enforcando o eunuco Sasgás. Eu não quis esperar pelo meu comandante.